Sair gravar nessa chuva aqui não dá muito não, né? Vai ficar dentro de casa, né? É, melhor ficar dentro de casa. Você acha? Gravar no tempo de chuva, nublado. É só quem gosta de gravar mesmo, né? Gosta de gravar aqui dentro de casa. E aí? Você acha? Melhor ficar dentro de casa ou melhor sair gravar? Não dá não, né? Melhor ficar dentro de casa.